gente, muito boa tarde. É com imenso prazer que a gente entra na casa de vocês, levando a nossa vitrine e Aprenda e Faça. Ó, quando eu falo entrar, é com muito respeito e carinho sempre. Hoje tem muita pintura em tecido com Verônica Silva, que trabalha maravilhosamente bem e ela sabe passar todo o seu conhecimento, o seu conteúdo muito bem também. Bem-vinda, hoje o programa é inteiramente seu. Ah, é uma honra minha. Fico muito feliz. Ó, são duas aulas. Primeiro num jogo americano, uma pintura super bacana. E depois ela vai ensinar a gente a trabalhar um chocolate quente. Exatamente. Que eu até tô babando aqui. Chocolate quente, tem coisa melhor, meu povo? Chocolate é bom da conta, quente então é bom também. Mas eu já falei muito, é tudo com você. Esse jogo americano, você já fez o risco, é isso? Isso, é um risco que eu passei com carbono e é até interessante que hoje eu vou ensinar duas técnicas diferentes. Uma a gente trabalhando a mão livre, que é quando a gente trabalha com risco, e outra a gente vai trabalhar o chocolate quente com stencil. Com stencil. Isso, a gente vai aprender duas formas diferentes de pintar o tecido. Perfeito. Tá? Bom, aqui eu tô trabalhando no Tricoline, como vocês podem ver, é da Estilotex, tá vendo? Na cor lilás, né? Ele segue a cor indicada, a cor do Pantone indicada para esse ano de 2022. Então eu decidi fazer um desenho bem delicado, como diz meu esposo, que eu falei assim para ele, eu vou fazer um desenho grande aqui no meio. Ele falou, o prato vai tampar. Então, você tem que fazer duas laterais. Ai, o joio é demais! É, que aí, legal! Então, eu fiz as laterais. Então, vamos aqui lá. Eu fiz um, que é super simples, que eu vou mostrar pra vocês. E na peça pronta, eu fiz só um detalhezinho de nada aqui do ladinho, só pra dar um charme, que tá? Que combinação perfeita. É o tecido de Tricoline. Isso, tricoline. O tecido é Tricoline. Vocês vão perceber como o tecido ajuda a gente, porque vai facilitar na hora da pincelada. Vamos lá, ó. Eu vou usar aqui duas cores pra poder preencher. Primeiro, eu vou começar com o púrpura no centro. Ó, vou trabalhando com o púrpura, nesse movimento mesmo, tá vendo? Ó, como se estivesse varrendo o pincelzinho, varrendo o nosso tecido. Não preciso lavar o pincel, vou terminar de preencher com o ruge, ó. Vou pegar mais tinta. O fato do tecido ser lilás e não ser branco, ele modifica um pouco a cor? Ele vai modificar sim. Então, o que acontece? Tanto que eu trouxe um pouquinho adiantado para mostrar para vocês o acabamento, tá? Quando a gente está trabalhando com tecido escuro, pode ser Tricoline ou os maravilhosos panos de copa que a Estilotex tem, né? Que ele tem colorido várias cores. Quando é mais escuro, às vezes a gente precisa dar uma segunda demão. Então acontece da gente precisar dar uma segunda demão às vezes, tá? Entendi. Principalmente depois de seco, porque quando secar, ele vai ficar mais ou menos nessa tonalidade. Tá vendo que aqui tá mais esbranquiçado e aqui deu uma sumidinha no branco, né? Nessa parte mais clarinha, por isso, tá? Vamos fazer mais um, ó, de novo. Enche o pincel de tinta, é importante colocar bastante tinta no pincel pra preencher. Vou colocar aqui, ó, e vou puxar. Um movimento de vezinho, tá vendo, ó? Ó, tá? Só isso. Vou tirar o excesso de tinta do pincel, mas não precisa lavar. Venho do lado contrário e vou terminando de preencher, ó. E aí a gente repete esse mesmo processo em todas as pétalas. A pétala é a mesma coisa, não muda. É o mesmo formato, o mesmo jeito de fazer, tá? Ó, coloca a tinta de um lado, tira o excesso, coloca a tinta do outro. Vou mostrar pra vocês como é fácil a gente fazer também, ó, os botões, tá? É bem simples. A gente vai pegar a tinta, agora eu tô usando um pincel menorzinho, e vou só, ó, pintar um botão. Ó. Só isso. Tá vendo? Depois eu vou pegar a tinta mais escura e vou fazer os detalhes. Agora eu peguei tinta na pontinha do pincel, olha aí. Imagem maravilhosa, bem na pontinha. Vou colocar aqui, ó. Tá? Só pra fazer uma divisão. E posso colocar um pouquinho também aqui na pontinha. Ó. Bem simples. Certo? E pra fazer um miolinho, que também é super simples. Lembrando, gente, repitam esse mesmo processo em todas as folhinhas. Esse mesmo processo em todos os botõezinhos, tá? É uma pintura bem simples mesmo. Pra fazer, é aquele faça e venda, sabe? Que coisa delicada. É, e ao mesmo tempo delicada, como você disse. Aqui que já tá seco, o que que a gente vai fazer, ó? Onde eu quero um pouquinho mais forte a cor, eu vou reforçar, ó. Mas eu não preciso reforçar nele todo, tá vendo, ó? O que que isso vai fazer? Vai fazer com que crie aquelas ondulações que são naturais, né, da pétala. A pétala tem a sua própria ondulação, ó. Então eu não vou reforçar nele todo.
Ou seja, a primeira pintura eu passo na base inteira da pétala. A primeira base. Agora, a segunda demão, eu só vou fazendo em alguns lugares, ó. Pra deixar mais claro. Tá vendo, ó? Perfeito. Olha como já deu uma luz boa. Olha a diferença de um pra outro. Total. Tá vendo, ó? Só com essas marquinhas, ó. Então tem que esperar secar. Espera secar. Espera secar. Exato. Tá. Aí a gente pode fazer o nosso miolinho, ó. Vou pegar aqui o filete. A gente tem um pouquinho de misturinha, né? Pode ser só o diluente, ou só o incolor, ou só a aquarela. Coloco aqui, ó, pra gente poder diluir um pouco da tinta rosa. E eu vou diluir só pra fluir um pouquinho melhor, tá? Vou tirar esse excesso aqui, ó, do pincel filete. Eu não posso trabalhar com esse excesso, porque senão meu traçado não fica retinho, não fica fininho. E vou pegar um pouquinho só na ponta. Bem pouquinho na ponta, tá? E aí, ó, a gente vai fazer os risquinhos, ó. Que a gente chama de pistilo, né? Que é o pistilo da flor. Vou fazendo aqui e faz o quanto você quiser. Essa flor, que é de cerejeira, ela tem bastante pistilo. Então, você pode fazer quantos pistilos você quiser, tá? Uhum. Depois a gente vem com um pouquinho do amarelo. Claro, ó, lotei de pistilo, igual vocês estão vendo aí na tela o modelo. E vou colocar um pouquinho de amarelo em cada pontinha, tá? E para reforçar um pouquinho o nosso miolo, posso vir com quase nada de café aqui, ó, e fazer uns detalhezinhos também. E aí, para dar um destaque em cada pétala, depois das pétalas todas prontas, eu peguei um pouquinho do branco com o filete e fiz só alguns contornos. Tá vendo, ó? Mais nas curvinhas, ó. Também posso fazer aqui se eu quiser, ó, para separar uma da outra, tá? Venho dando uma suavidadezinha aqui, ó, com outro pincel. Tá vendo, ó? Perfeito. Certo? Agora você vai ter que dar uma aula. Ela tá falando o seguinte, Pantone 2022. Quem tá em casa fala, mas o que é Pantone? Vocês estão vendo que ela hoje trabalhou num jogo americano, num tecido de tricoline da Estilotex, que é uma grande parceira que a gente ama de paixão e de coração, que tem uma linha incrível de tecidos no tom lilás. Aí eu vou lá pra sala que ela vai me dar uma aula. O que é o tal do Pantone 2022 esse ano? Conta, Verônica Silva, ela que fez, ó. Pantone é uma base que a gente segue, que indicam pra gente as cores da moda pro ano, que vai ser tendência no próximo ano. Então, em dezembro, saiu a lista Pantone, que o lilás, por exemplo, seria a cor da moda do ano de 2022. Isso no mundo todo? Isso no mundo todo, é referência no mundo todo. Como é que será que eles pegam isso, não? Que vai ser o lilás? Tem estudos? Eu não sei, eu acho que é mais uma tendência do tipo assim, cores que talvez estejam mais usando ou que os produtos estejam usando mais nas suas embalagens, então eles vão pegando mais tendência. Adorei! Então, o lilás é a cor do ano, vocês não vão errar. E aí, a Verônica Silva, que é boa também na costura? Nossa, muito palmas. Não, a costura é do maridão. Do Jô. É. Ela criou essas almofadas, é essa, e eu vou mostrar a outra, gente, ó. Olha que coisa mais querida, quem que escreveu Paz e Amor aqui? Eu, aí fui você? Eu. Você? É. Tudo com tecidos Estilotex. Aí você em casa fala, Cláudia, quero criar igual. Depois coloca no seu Instagram, que é o VArtes, essa almofada. Quem comprar os tecidos, ó, já tem um modelo aqui. Ó que coisa linda. Esses tecidos, gente, são da Estilotex, que é uma empresa que tá há 25 anos no mercado. E sabe o que eu gosto de falar? Aquela empresa de família, né? Imagina, eles começaram vendendo, sabe o quê? Etamine e tecidos pro povo em casa pintar. Olha que bacana, com etamine de qualidade. Aquele pano bacana para você pintar em casa. E foram crescendo, com credibilidade, com respeito, com seriedade. E aí o que acontece? Hoje, eles têm uma linha de tecidos para costura criativa, para costura de uma forma geral, para você que gosta de bordar. Eles têm tudo que vocês possam imaginar em tecidos. A linha de pintura, e ficaria horas falando. E pegando carona na Cor Pantone 2022, que é o lilás, a gente tem aqui complementos, outros tecidos cujas cores vão combinar com esse lilás. Né, Verônica? Isso mesmo. Tudo combina aqui. Olha que bacana, de olhar na bancada,
a gente já percebe que tem toda essa harmonia. Oh, estilotex, vocês são demais. Ô, Cláudia, como que eu vou encontrar estilotex da minha cidade? Eu vou te passar um zap que vai entrar aqui. Mande o WhatsApp para eles agora, que é o 19 99617-3968. Fotografa a tela se você não decorar o que eu tô falando aqui. 19, ou anota aí, 99617-3968. Tem também o site que é o e-commerce deles, tá? Que é o artesanato.estilotex.com.br. Ah, e tem também no Instagram, siga a Estilotex no Instagram, que ela é divina, @estilotex, porque tem muitas dicas, tem informações, tendências, lançamentos. Esses tecidos de tricoline, essas cores estão simplesmente arrasadoras. Ai, meu Deus. Você vai ficar com a minha pessoa aqui, viu? Vou sim. Você é uma coisa, hein? Só uma pergunta. Quem colocou esse viés? Foi maridão. Ficou lindo. Ornou pra caramba. Voltamos e com o recado dela, Rita Mazotti. Olha só. Você viu que a data da Mega mudou? Estamos esperando vocês de 26 a 29 de outubro, no mesmo local, com toda a infraestrutura que vocês já estão acostumados, com van saindo do metrô Jabaquara. Já estamos atendendo também os grupos. Então, se você tem uma caravana, entre em contato com a gente para mandar antecipadamente seus ingressos. Ah, mas eu já comprei o meu ingresso e agora o que vai acontecer? Vai ser utilizado na feira de outubro sem nenhum problema em qualquer dia que você escolher. E como comprar ingresso para a próxima edição? Vai lá no nosso site, acessa o link dos ingressos e você compra online, sem nenhuma fila, sem nenhum estresse. Nós estamos esperando por vocês, hein? Com todos os protocolos de segurança, com tudo que vai ser preciso para fazer uma feira inesquecível. Vem com a gente. Rita! Beijão, meu amor. Saudade de você. Seguinte, agora com a Verônica, a gente vai aprender a pintar no stencil chocolate quente. Isso aí, vamos lá. Bom, aqui a gente tem um stencil que ele é de sobreposição. Então tem a parte 1, a parte 2 e a parte 3 da xícara. E também, né, como um adereço, a gente tem os brigadeiros. Mas hoje eu vou focar na xícara, tá? Vamos pegar a parte 1. Eu quero pintar essa parte de vermelho. Eu quero preencher de vermelho, que é a cor da minha xícara. Então, eu vou pegar o vermelho, pincel pituá e bora preencher isso aqui, tá? Quando a gente tá preenchendo, a gente pode colocar bastante tinta. Só toma cuidado, porque como é extenso, a gente tem que tomar cuidado, por exemplo, aqui que é bem pertinho, uma parte da outra. Então, a gente tem que vir com delicadeza, ó. Eu já venho com batidinha pra eu não pegar a parte de baixo e borrar, tá? Então, eu venho com batidinha quando eu tô fazendo a lateral, exatamente para não borrar. Se você já tem experiência com stencil, aí você pode ir direto. Mas essa é uma dica mais para quem não tem muita experiência, tá? Vou fazer aqui toda a parte vermelha. Lembrando, tá em casa, no tempo de vocês, no ateliê de vocês, façam com calma e cubram toda a superfície do nosso tecido, tá? Aqui eu tô fazendo mais para mostrar mesmo, porque eu quero mostrar a próxima etapa. Mas se eu estivesse fazendo no meu tempo, eu faria cobrindo toda a traminha do tecido. Que não é legal ficar aparecendo a parte do tecido quando a gente tá pintando, principalmente quando for extenso, tá? Olha aí. Ah, até parece um chapéu, né? É verdade. Agora que eu notei. Vamos lá, pra parte 2, ó. Vou posicionar a parte 2. Vou pegar um pincel pituá menor. Pituá é esse pincelzinho que a gente usa para extenso, certo? E vou trabalhar aqui o tom café. Vou fazer o meu chocolate de dentro. Então, todo o chocolatezinho de dentro, ó. E vou fazer algumas sombras também. Então, eu vou fazer um pouquinho de sombra aqui embaixo. Olha que o stencil já tem o desenhozinho dele. Eu só tô seguindo o desenho por enquanto. Então, eu vou fazer aqui embaixo. Vou fazer um pouco também aqui nas laterais, porque a gente tem a alça, certo? Ó. E vou fazer um pouquinho também, lembrando, para preencher a gente usou bastante tinta. Agora, para fazer essa parte, eu tô usando quase nada de tinta no pincel. Tanto que eu tô tirando o excesso lá no meu pratinho, tá? Uhum. Venho aqui nas laterazinhas também,
e um pouquinho nessa lateralzinha também, ó. Fizemos aí, ó, outra etapa. Opa! Olha a diferença já, né? Uau! Agora eu vou para a terceira e última etapa. Tá vendo que aqui a gente tem como se fosse aquele pauzinho de aquela colherzinha, pra né? Para mexer o chocolate e depois dar uma lambida. É, porque senão fica aquela nata em cima, né? Então, quem não faz isso, né, Glória? Ah, eu faço. Aí eu venho com um branquinho, porque eu quero fazer essa colherzinha com o branco, ó. Vou fazer batidinhas. Vê, por que você tá fazendo batidinhas? Quando é assim uma coisa muito reta, eu gosto de fazer batidinhas para não vazar tanta tinta por baixo, tá? Mas, de novo, é só uma dica. Aqui, a mesma coisa, ó. Como é mais fininho, toda vez que for coisas assim fininhas, eu gosto de fazer com batidinha. Dá mais segurança. Dá mais segurança. Boa, também faria assim. Uhum. Ó. E, de novo, a gente vai aproveitar que o stencil tá aqui. Vou pegar um pouquinho da minha cor de sombra, ó, e vou escurecer aqui. E aqui, ó. E agora a gente tira o stencil. Olha Uau, aí. Que coisa, querida. O que a gente faz agora? Olha como foi rapidinho, hein, gente? A gente pega um pincelzinho, que pode ser o pincel chato. E agora a gente vai tirar o aspecto de stencil, que são essas marcações aqui, tá vendo? Ó, que dá pra ver bem nítido. Então eu vou pegar um pouquinho do meu vermelho. Vou passar aqui pra tirar o excesso, ó. Que eu não quero que fique essa marcaçãozinha de stencil. O que é o aspecto de stencil, gente? Como a gente tá usando stencil, o stencil tem as suas junções. E aí, pra juntar, às vezes, ele deixa um vãozinho. Então, pra tirar esse vãozinho, a gente passa a tinta. Olha a diferença que já deu, tá vendo? Uhum. A mesma coisa a gente pode fazer aqui. Certo? E aí, pra finalizar a nossa xícara, a gente só pode iluminar algumas partes, ó. Então, eu vou pôr um pouquinho de branco aqui, pra dar mais destaque. Posso colocar um pouquinho de branco aqui, na bordinha. Tá vendo que é bem pouquinho mesmo? Quase não tem tinta no pincel, ó. E outra, como a nossa base está molhada, qual que é a base? A tinta vermelha, porque eu tô fazendo tudo na sequência. Então, o branco, ele vai ficar rosado. Você mistura branco com vermelho, ele vai ficar rosinha. Tá? Se você quiser mais forte o branco, o que você faz? Espera tudo secar e aí você faz a iluminação com o branco mais forte. Entendi. Que foi mais ou menos o que eu fiz nessa aqui, ó. Vou mostrar aqui pra vocês, tá vendo, ó? Nessa aqui foi isso, esperei secar e aí eu fiz mais forte o nosso branco. Tá vendo a diferença de uma pra outra? Assim já tá muito bonita. Mas olha só quando a gente dá um toquinho depois de secar. Isso. E essa parte aqui mais escura? A mesma coisa. Tem a gente pode secar? Não, a gente pode fazer agora. Pega lá. O pituá, ó, o café. Pega o pituá e vem aqui. Isso a gente chama de sombra própria ou meia sombra. Ou seja, um objeto, ele pode ter a sua própria sombra. Então, pra deixar mais arredondado, ó, a gente vem e faz a própria sombra dele. Tá vendo, ó? Deu um volume, não? Exatamente, dá o volume. Que coisa! Ó, então eu sempre falo para as alunas revisitarem a pintura. O que isso quer dizer? Pintou uma vez, já tá bonito, certo? Certo. Mas se você revisita, se você dá outro toque nela, olha só como ela fica mais realista. Uma coisa, a gente vai ter ainda um minuto. Esse movimento que vocês estão vendo aqui no meu dedinho, esse branco, eu sei que aqui ainda tá molhado, você conseguiria só para elas entenderem como é que você fez o movimento? Tem que esperar secar, tá, gente? Mas aqui só para vocês entenderem o movimento do pincel. Agora ele vai ficar rosadinho, tá? É. Mas é esse movimento mesmo. A gente vai pegar, quando a gente tá fazendo luz, bateu, por exemplo, aqui é um objeto refletor. O que é um objeto refletor? É quando bate luz e ele faz alguma luzinha branca, tá? Então, quando bater luz, a gente faz, ó, no movimento da xícara. Tá vendo, ó? Só assim. Só que, de novo, como tá molhado, ficou meio rosadinho. Esperou secar, reforça um pouquinho. Excelente. Você acha que você vem aqui, eu não vou espremer você? Ah, mas eu gosto de vir aqui. Você acha? Deixa eu falar uma coisa, antes de ir lá para nossa vitrine, que tá com o saldão do artesão, que se você perder, perdeu, hein? Esse stencil que ela usou hoje, de sobreposição, faz parte de uma coleção, gente, linda! Se dê esse presente, linda! Chamada Arte na Cozinha, mas é uma coisa espetacular. Então tem mais, são 7 stencils que tem vários elementos e objetos que a gente tem em casa. Batedeira, liquidificador, tem essa xícara. Tem a cestinha de ovos, né, o potinho de ovos, tem bastante coisa. Por tem exemplo, bolo. Ah, meu Deus do céu, olha a minha mão aparecendo aqui. Tá vendo o pano de copa pronto?
Você fala, Cláudia, tem um dizer aí, só mais um não faz mal. Tem um stencil que tem vários dizeres, inclusive esse. Tem mais algum outro elemento, tirando a xícara, que tem nos stencils também? Acho que você falou riscos. Todos. Riscos. Tem os riscos, Tem riscos. Vamos falar dele, então? Sim, vamos sim. Você não tem um orgulho danado de falar dele? Claro mas que tem. Mas é muito orgulho? Gente, quando eu falo desse kit, eu chego até a me emocionar. Aproveita porque o Saldão do Artesão vai até o dia 31 de março. Em homenagem ao mês de março, mês dos artesãos. Que foi dia 19 de março, né? Dia, inclusive, de São José. Então, é um kit que tá com preço bem bacana promocional. Vão 7 panos de copa com uma big de uma qualidade. Você pode fazer uma baita de uma semaninha. Coloridos, estão lindos. Com 7 tecidos. Olha que espetáculo, gente. Para que a gente possa fazer um barrado nos panos de copa. Outro dia eu tava em casa e eu vi. Olha que coisa linda. Eu tô só mostrando aqui uma sugestão. Vocês gostam? Orna. Quer ver um outro que eu vou fazer? Se chegasse em casa, ó. Ai, Cláudia, você bagunça tudo, Cláudia. Só pra vocês entenderem, não orna. Olha como vai ficar a sua cozinha. Chega a emocionar. Aí vai mais esse tanto de tinta que tem aqui, 11 tintas para tecido. Os 7 stencils de sobreposição tem liquidificador. Sabe o que é bacana? Os ovos. A Verônica, ela é maravilhosa. Então, ela teve toda a preocupação. Deixa eu pegar o bolo aqui. De colocar em cada stencil uma figura para vocês entenderem aonde tem a luz e aonde tem a sombra. Olha que espetáculo. Você já imaginou você criar os seus panos de copa com barrados, com as tintas, com esses stencils? Olha o de frases. Tem gente que falou, Cláudia, eu usei muito em avental de marido, sabe? E, ó, por exemplo, certeza que tá gostoso, olha que eu segui a receita, veja pelo lado positivo. Bom, não caiu no chão e por aí adiante. Em avental fica muito bacana também, não? Presentear aí os maridões, os namorados. Aí tem 7 riscos. Por exemplo, muitas vezes a Verônica traz panos de copa que os outros elementos não são de stencils, mas estão aqui nos riscos, ó. Aqui, por exemplo, ó, se a gente bater a aula de hoje, olha aqui, vê. Junto com a xícara, olha o risco aqui, ó. Você vai reproduzir exatamente a aula de hoje. Olha que coisa mais querida. Meu bem, isso aqui é Verônica Silva. Essa mulher é um arraso. Aí você fala assim, ô Cláudia, deixa eu contar uma coisa, você vai mandar barrado pra mim? Eu não tenho não tenho máquina de costura. Eu não precisa. Vai um baita de um termocolante pra vocês. E ainda por cima, falei tudo. Panos de copa, riscos, termocolante, tem um flyerzinho da Verônica, os barrados. Ah, e a base acrílica, acho que eu tampei. Vai o papel carbono e tem uma base acrílica que tá por aí também, gente. Acho que eu coloquei aqui, até por cima. Aonde que tá? Aqui com as tintas. Ah, tá aqui junto com as tintas. Ah, tá aqui. Ô, produção, quase que me pega. São 3 carimbos, tem a vaquinha, o cupcake é cereja e a base acrílica, mas é um baita de um kit. E nesse mês, até dia 31, olha só, de R$329 por R$296,90. Gente, faça a conta comigo, pega R$296,90, que a vitrine parcela para vocês, e divida por esse tanto de material. Sai quase que de graça. Pelo tanto de trabalhos que você vai fazer em casa, porque aqui é estêncil para a vida toda. Olha, é ligar agora e comprar, não deixa passar o cavalo selado. 0800-380-2000. Ou compre via WhatsApp 11-966-33-5510. 11, tá aqui comigo, ó. 966-33-5510. Preço final, R$296,90. Pra levar tudo isso, e não é na bucha que você vai pagar. A vitrine parcela pra vocês. Ai, perdi até o fôlego, vou tomar uma água. Ainda bem que você me salvou. Gente, eu me empolgo, você me empolgo tanto com artesanato que é assim. Paixão, obrigada, Verônica Silva. Eu que agradeço. O seu Instagram. @vartes. Sigam, tem cada dica, o Vartes, Verônica. Se colocar Verônica Silva, já sai a lindona. Vamos deixar nosso beijo? Vamos sim. Pra você e pra vocês. Obrigada. Ha ha ha.